Você foi bem dura com Kung Lao. Não há motivos pra mimá-lo. Não é a sua função. Lembra de quando nos conhecemos? Você tentou me matar. Vamos fazer a reencenação. Nada poderá nos separar. Isso é um pedido, Liu Kang? Um voto solene. Já esperava isso há muito tempo. Talvez seja o nosso destino. Lutaremos como um só, Liu Kang. O Kotal tem fortes ressalvas quanto a nós. Não permita que isso te afete. Temos mais batalhas para travar? Então a coroa está pesando na sua cabeça? Sinto um estresse infinito. Vamos liberar um pouco, Kitana. Sabia que tinha potencial, Liu Kang. Então concorda com a escolha do Raiden? Foi a melhor decisão dele. Kotal tem razão. Devemos terminar. Mas nós só estamos no começo, Kitana. Os exoterranos nunca nos aceitarão.